1,000 years ago. Segundo dia de CCXP, Insider Studios, Marcelo Bassori, fã de Star Wars. Muito, muito, muito. Ahsoka Tano, hein? Vocês viram na semana passada, ela apareceu, ela já estava aí no vídeo, vocês já viram. Ou seja, o que, que isso quer dizer, Renan? Né? O que, que quer dizer? Quer dizer que vai ter... Teremos peça de Ahsoka Tano. Teremos. Eu acho que a linha Mandalorian... A série está sensacional, eu tô amando, tenho certeza que você Sim, também, um episódio todo mundo está em casa... E eu acho que tem bastante personagem pra gente fazer, hein? Já mostramos na primeira exibição do dia, vocês já viram o Mandalorian aqui com o Grogu. Ó, quem não assistiu já tomou spoiler, o nome dele é Grogu. Certo? Ah, foi semana passada, todo mundo já viu. Já, já viu, então tá bom. Então, ou Baby Yoda, podemos chamar Baby Yoda, Baby Yoda. É o eterno Baby Yoda. Então é o seguinte, essa que vocês já viram, a gente tem mais coisas pra mostrar da linha. Fantástico, ó, Disney Plus estreou agora no meio de novembro. Galera já tá ensandecida, já todo mundo tá assistindo Mandalorian. Quem não viu a primeira temporada já tá vindo, ouviu e reviu de novo agora. Então Star Wars tem um futuro brilhante pela frente. A gente espera fazer por muitos anos. Infelizmente, nesse ano a gente não teve nenhuma novidade de Star Wars. Na verdade, a gente teve uma renovação de contrato de Star Wars, que demandou um pouquinho de tempo. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. A gente anunciou para vocês na Comic Con do ano passado. Esse ano trabalhamos em vários conceitos, como todo mundo sabe, a Lucas é super delicada e exigente em diversas situações, até para não ter conflito de produto com outros fabricantes. Eu acho que nossas peças estão únicas, as poses estão bem características de cada personagem, e eu tenho certeza que, fora clássico e obviamente Mandalorian agora, a gente vai ter muita peça para frente. E vocês vão poder conferir um pouquinho mais de tudo que a gente está preparando para Star Wars, para 2021 e além, nesse material que a gente preparou. Então, confere aí. Star Wars foi algo que revolucionou o cinema. O fã, ele como apaixonado, né, pela saga, ele quer ter aquelas cenas, né, aqueles personagens, né, que foram criados, como materializados, né, como uma lembrança. Então é a oportunidade de você poder ter todos esses detalhes imortalizados numa estátua, num colecionável. E Star Wars, ele tem aquela coisa do desgaste, da sujeira, aquele visual meio sujo, meio desgastado. Então é muito bacana poder trazer isso, todo esse conceito para as estátuas e para os colecionáveis. A gente trabalha com Star Wars desde 2015 e a gente já teve diversas séries, diversos personagens. A gente pegou desde a franquia clássica, as prequels, agora os filmes novos, a nova trilogia. E a gente... tinha um desafio, né, que a gente começou a evoluir com os nossos produtos das outras franquias, como Marvel, DC, e Star Wars a gente sempre teve um pouco travado na questão de desenvolvimento mesmo de produto, de conceito, né? Todos os elementos que estão presentes no filme, acho que todos os detalhes de adereços, as cores corretas, usando sempre as bases oficiais, né, como referência, eu acho que é tudo que o fã quer ver numa estátua, né, materializado numa estátua.
agora mudando, né, um pouco o conceito, né, da linha Star Wars, é poder trazer não só a cena do filme, mas como é a personalidade de cada personagem. Então, não remeter só a um detalhe, a uma cena específica do filme, mas como aquele personagem age, qual a postura que ele teria, como seria esse personagem, a personalidade dele refletida numa pose específica, numa estátua. Então, acho que é mudar um pouquinho o conceito só da tela do cinema e também trazer um pouquinho de algo mais criativo, mas sempre respeitando o que é o personagem e o que ele representa. Então, o que a gente está pensando daqui para frente com Star Wars não é nem uma questão de novos personagens, nem é isso. É mais uma nova abordagem para o produto, para as mesmas escalas que a gente já trabalha. Então a gente vai trazer aquele detalhamento maior nas bases. A ideia principal é o que os personagens que a gente tanto gosta estariam fazendo em cenas que a gente não viu nos filmes. Então, por exemplo, o Obi-Wan e Tatooine, a gente pode captar um momento que a gente imaginou que pode ter acontecido, a gente não viu, mas ele provavelmente aconteceu. Um personagem como Lando Calrissian, Jabba the Hutt, enfim, a nossa ideia é justamente inovar, trazer esse conceito de dioramas de batalha, bases elaboradas e poses dinâmicas também para Star Wars. Bom, como vocês puderam ver, a gente tem muita coisa nova para mostrar de Star Wars, trabalhando muito intensamente em Star Wars. Junto com a Lucas. Junto com a Lucas, que a gente tem uma ótima relação. Trazendo um conceito que a gente já trabalhou nesse Darth Vader, por exemplo, né, Renan? Eu acho que quando a gente fez essa peça, e a Lucas foi super solícita com a gente, eu já contei essa história, para quem não sabe, a Lucas simplesmente foi no archives deles, pegaram essa peça do peito do Darth Vader, refizeram a parte interna, mandaram pra gente a sequência utilizada de luzes utilizada no filme em 70, passou pra gente e a gente conseguiu colocar na nossa peça de produção. Esse Vader por si só, a peça é super valorizada, super rara. Ganhou como melhor peça de melhor colecionável de 2017. Isso, melhor estátua de 2017, em todas as escalas. E eu acho que a gente conseguiu trabalhar muito bem na pose e na essência do personagem, que é o que a gente está passando para Mandalorian. Exatamente. Eu acho que essa peça do Mandalorian é tão boa quanto essa peça do Darth Vader. Pelo andar dele, o jeito que ele está, o Baby Yoda na base, o Trooper, que é super icônico na série. Sim, sim. Então, e tudo isso vem do relacionamento que a gente tem com a Lucas, que a gente tem que agradecer. E com certeza teremos muito mais Star Wars pela frente. A gente vem trabalhando de mãos dadas com eles e a gente tem bastante coisa para vocês. E além de Star Wars, né, a Disney Plus também vai trazer, espero que no ano que vem já, com certeza, mais conteúdo inédito e dessa vez conteúdo da Marvel. Então é para onde a gente vai agora. Meu nome é Igor Cato, eu sou diretor criativo aqui da Alien Studios. Eu que cuido de toda a parte das estátuas, né, do desenvolvimento, desde a parte de concepção, né? Então hoje a gente vai falar um pouco mais sobre a parte da estátua aqui da Sentinela, que é um projeto muito grande, né, e precisa de muito planejamento, né? Isso daí é muito difícil de lidar, principalmente quando a gente trabalha com vários artistas de estilos diferentes, né, e tentando alinhar o estilo para uma peça só, né? Não importa quem fez, e sim o resultado final ser o mesmo para todas as peças conseguirem falar entre si. Nesse diorama do Sentinela, a gente desenvolveu mais de 50 personagens. E por ser um diorama de batalha, a gente acabou tendo que desenvolver poses completamente distintas e explorando os poderes de cada um deles, né? Vou falar um pouquinho sobre a estética dos modelos, como a gente pensa. Nessa etapa, a gente pega várias referências dos anos 90, né, dos quadrinhos, dos desenhos, de jogos, e tenta adaptar para as nossas peças. Então, a gente tenta manter a essência do modelo, né, a essência do personagem,
mas com um toque nosso aqui de modernidade. Uma coisa interessante de trabalhar nessa série são os poderes dos X-Men. Então, o X-Men que joga carta, flutua, cria portal, grita, e isso dariam peças muito interessantes da gente ver. Bom, a gente tenta buscar mais ou menos as coisas que a gente vê assim, na natureza, mais ou menos, tipo mãos de felinos, quando a gente vai fazer algum personagem que se assemelha com felino, ou com macacos, né? Então... aqui pro poder do Noturno, a gente, no Banff, né, a gente pensou aqui nessa fumacinha menor, né, que é onde o colecionador pode colocar em qualquer lugar do diorama e ele aparecer com esse Banff maior aqui na peça. Devido à gama muito grande de personagem, de estilos e biotipos, eu acabo escolhendo o escultor certo para determinada peça. Todos os nossos escultores, eles são aptos a fazer qualquer tipo de personagem. Mas é claro que tem alguns que preferem fazer mulheres, outros preferem fazer caras mais fortes ou criaturas, enfim. Então, meu trabalho é extrair o melhor de cada um deles. Com o sucesso desses novos personagens, a tendência é a gente prolongar por mais anos essa linha, inclusive os personagens 1x4. Fora o que a gente mostrou explicitamente nesse vídeo, o pessoal mais atento aí que pausar depois vai conseguir ver, tem muito spoiler aí. Tem muito X-Men ainda pra vir. Quantos são, mais ou menos, a gente tem ainda? Mais de 15 X-Men para vir. Mais de 15 X-Men. E se você gosta de X-Men, então pode esperar que vem muita coisa pela frente. Por mim, a gente faria X-Men pra sempre. Eu tô a fim de dar um spoiler aqui pra galera, que a galera merece, que não estava no vídeo. Fiquei triste. Então vai, então dá. Quero dar um spoiler pra galera aqui. É um personagem que eu curto pra caramba. Eu sei que você gosta também. Eu gosto também. Já sei qual que é. Já sei. Apocalipse. Estamos trabalhando no Apocalipse. Conceito aprovado. A peça vai ficar incrível. Vai ser uma puta peça para entrar no set. Não. Fora todas as outras. Exato. A gente está fazendo, não é só herói que a gente está fazendo. Como você falou, Apocalipse, a gente está fazendo diversos vilões também. E não é a galera, só o primeiro escalão, não. A gente aqui gosta de X-Men, a gente quer que a sua coleção fique completa. A gente tá fazendo muito X-Men que dos anos 90, resgatando uns personagens dos anos 90, trazendo personagens mais recentes também que fizeram sucesso mais dos anos 2000 pra cá também. Então, assim, a série de comics da Marvel é X-Men, ano que vem, 2021, também é X-Men. Exclusivo CCXP 2021, não vamos revelar aqui, Renan. X-Men. Mas é X-Men, certo? Então... Não, e você sabe que assim, a galera foi tão motivador pra turma trabalhar, sim, em X-Men. Sim. Todo mundo se dedicou tanto paixão, amor. E na última reunião com a Marvel, com o time da Marvel, falei da motivação, a galera trabalhou com muita paixão, se dedicou. Verdade. X-Men 1x10, um monte de X-Men pra gente fazer. Eles falaram assim, cara, se a galera gosta tanto de X-Men assim, faz 1x4 de uma vez. Legacy réplica. E não vai ser um só X-Men, não. Nem dois. Vão ser vários X-Men 1x4, certo? Então, assim, a gente não vai revelar ainda aqui os personagens, mas você já deve imaginar alguns que vão vir. Tem algum que você quer dizer aí que vai vir? A gente está trabalhando. Eu tô falando. Eu tô... Mas ele solta mesmo, é só falar. Cara, eu acho que o que a galera está trabalhando agora, o Fera, sensacional. Espero mostrar em breve para todos vocês. E é muito legal, né, cara? A gente poder trazer de volta, realmente colocar uma ideia que eu tenho certeza que todo colecionador sempre quis ter os X-Men com as sentinelas. Com certeza. E é o que você falou, a gente não está investindo em personagens principais. Todo mundo fica lá, Wolverine. Não, a gente está realmente fazendo uma linha enorme para o cara colecionar, ter todos os personagens possíveis. Impossíveis, sim, também. Não, foi muito legal, porque assim, a gente... Eu peguei meus gibis antigos, peguei minha coleção de cards lá de 96, que eu tinha lá os Fleers. Peguei, pô, que personagem que a gente pode fazer? Quem que tá aqui?
Olha só a dica também. Tô dando dica aqui. Quem que tá aqui que a gente ainda não fez e podemos fazer? Tem lá. E tem um personagem que a gente teve que fazer contrato à parte, que os direitos não estão 100% verdade, com eles. Verdade. Então, assim, mais ou menos o que aconteceu com na época do Chaves, que a gente foi atrás dos atores. Isso. A gente teve que fazer contrato à parte também para alguns personagens, para poder, obviamente, trazer para vocês toda a coleção a mais completa possível, personagem principal, personagem secundário, e obviamente a oportunidade de colecionar ou as sentinelas com todos eles ou os personagens individuais, caso você não tenha espaço para colocar na sua casa. E vocês que viram a primeira parte da nossa exibição aqui, que foi agora mais cedo, já puderam conferir novidades X-Men que a gente não tinha mostrado aí em lugar nenhum, personagens muito pedidos, né? Noturno aí, a galera tava clamando por ele, já foi mostrado. Mas agora, depois desse painel, como eu sempre lembro aqui, depois do painel, a gente vai ter uma nova exibição, uma segunda etapa hoje no dia, que vamos ter itens novos, inclusive, mais dois X-Men inéditos. Então, fiquem ligados, tem muita coisa boa ainda. Marcelo Vassoli, de uma galáxia muito distante, agora para Titan. De Tatooine para Titan. De Tatooine para Titan. MCU, Vingadores em especial, Disney Plus com exato. WandaVision. Teremos. The Falcon and the Winter Soldier. Esse a gente está embargado, está secreto, não podemos falar muito. Teremos três peças. Olha só, tá, já falou. Tá fácil para adivinhar. Não, ó, três é, tem um que... É, né? Tá fácil. Mas são três peças que a gente já está trabalhando há um tempo. Infelizmente, a gente não pode mostrar nada. E WandaVision? É importante dizer que a gente vai... Todas as séries do Disney Plus, a gente vai trabalhar com elas. Elas fazem parte do MCU, sim, né? O Kevin Feige já disse isso inúmeras vezes, a gente sabe disso. É, agora você tem que acompanhar os filmes e as séries juntos, né? Vai ser uma loucura, vai ser muito bom. E as duas primeiras que eles anunciaram, Falcão e agora WandaVision, a gente pode mostrar. A gente vai mostrar algumas coisas pra vocês. E assim, o legal é que eles já falaram que vai ser meio sitcom, é uma outra pegada, um negócio que a gente nunca viu na Marvel. É, essa série, o Renan tá com essa cara aqui porque ele já viu coisa, certeza que ele já viu. E aí tem questões de visual mesmo, de cor. Vai ser, assim, incrível. É muito novo, é muito novo. E a gente vai trabalhar, vocês já estão vendo aí os conceitos, tanto do Visão quanto da Wanda. É legal que eles fizeram essa questão de colocar o uniforme clássico deles dos quadrinhos. Muito legal. Trazer nessa imaginação da própria Wanda. E o que possibilitou a gente é trazer esses uniformes para as figuras. Para as peças. É isso aí. E eu acho que assim, que é muito legal, o que você acaba de falar, é muito legal a gente trabalhar nas séries sabendo que as peças vão ter uma conexão com o futuro. E o que a gente pode adiantar para todos vocês, que, bom, a gente trabalha em Vingadores desde, pegando aí os dois últimos filmes trabalhando desde 2018, a gente trouxe um line-up muito completo. Sim, incrível. Dos dois filmes, muito completo. E o que a gente pode falar para vocês é que não vamos parar por aí. Iron Studios vem trabalhando em Infinity Saga. O que é Infinity Saga? São todos os filmes que antecedem toda a história muito marcante do MCU. Então, a gente pode trabalhar desde o primeiro Vingador até Endgame, momentos icônicos, como a gente fez com o Hulkbuster e o Hulk. Uhum. Né? Sim. E outras peças que tem conceito, que a gente mostrou em vídeo de 2019, as possibilidades são enormes, né? Não, assim, acho que a galera deve estar se perguntando, pô, mas o que muda? O que, que muda é que assim, a gente já falou várias vezes, cada filme é um contrato diferente, né? E agora a Marvel criou esse Infinity Saga como um contrato único que você pode resgatar qualquer personagem de qualquer um dos filmes que fizeram parte dessa saga, né? Então... E temos uma nova peça de Infinity Saga
Legacy Replica 1/4. A primeira, essa é a primeira de Infinity Saga. A primeira de Infinity Saga 1/4. Personagem que todo mundo tava pedindo pra gente. É verdade, há muitos anos mesmo. Muitos anos. É verdade, nessa escala, né? A galera pede nessa escala esse personagem. Eu, humildemente... Ele tá se segurando pra falar. Humildemente, ele quer falar. Falo que é um dos melhores likeness é verdade, que a gente já fez. Realmente, ficou mesmo. E vocês vão ver, a gente não vai... Não, ó, segurei o Renan aqui porque tava quase. Então, a gente vai segurar essa novidade na exibição agora da segunda parte do dia, como eu sempre falo aqui pra vocês, já falei anteriormente. Vamos ter novidades, novos produtos, tanto de Star Wars quanto de Marvel. E essa que o Renan tá falando, essa peça 1/4, vai estar na segunda parte agora. Mas a gente não pode esquecer que tudo isso que a gente tá com... Não tudo, mas tirando Star Wars, Marvel Comics, MCU, tudo isso se deve a um grande cara, um criador. Exato, a gente estava falando aqui das criaturas, mas bem lembrado. Ah, um prazer enorme a Iron Studios poder ter esse relacionamento com a família do Stan Lee, com quem detém os direitos do Stan Lee, tudo que a gente vem trabalhando desde o Minicô, que foi um sucesso. Inclusive, eu acho que é o Minicô mais valorizado hoje. Com certeza, não. Inclusive, a gente fez uma versão exclusiva da CCXP. E o mais legal... Que era uma peça que nem era para vir pro Brasil. Exato, essa exato. Essa peça foi exclusiva lá de fora. E a gente, obviamente, por causa da Comic Con, convencemos a licença a trazer pro Brasil e ainda vem com a credencial exato. Do Epic. Essa é a exclusiva da exclusiva. em nenhum mesmo. Lugar do mundo, quem, mesmo os outros países que têm esse Stan Lee variante laranja... Nenhum lugar do mundo tem ele com a credencial da CCXP que a gente fez só aqui pro Brasil. E então, esse foi um grande sucesso. Aí eu depois acho, veio... Eu, só para terminar do Stan Lee, eu acho que o mais legal dessa peça em específico é que você comprando esse Stan Lee, você está ajudando uma ONG muito bacana que se chama Nosso Sonho, que trabalham com pessoas, alunos, crianças com paralisia cerebral. A Nosso Sonho está com a gente há muitos anos. Desde 2014. Desde 2014, quando a gente fez o Black Spider-Man e o Mickey. Exatamente. Na caixa vinha os dois pintados pelos alunos da Nosso Sonho. Estamos fazendo a mesma coisa com o Stan Lee. Eles estão pintando o Stan Lee. E, infelizmente, a Nosso Sonho perdeu a casa que eles têm hoje. Uma construtora comprou o terreno onde eles, o quarteirão ali onde eles têm a ONG. E comprando esse Stan Lee, vocês estarão ajudando a Nosso Sonho a seguir a história deles e, obviamente, ajudar diversas crianças, diversos adultos, diversos alunos com paralisia cerebral. É muito legal poder usar o legado do Stan Lee para fazer esse tipo de ação, né? Não, e muito bacana eles aprovarem, porque é muito delicado tudo que envolve, de certa forma, caridade. É complicado, a gente entende isso, mas foi muito legal que eles super apoiaram, estão nos apoiando. E eu acho que é o que você falou, é uma peça exclusiva da exclusiva. Exatamente. E que além de tudo tem uma boa causa. Em nenhum lugar do mundo você vai conseguir encontrar essa. E outra peça do Stan Lee que foi muito legal também, que a gente teve uma ativação excelente lá durante a San Diego, onde quando era para ser a San Diego Comic Con, que obviamente esse ano não tivemos, né? A peça do Stan Lee na frente do pavilhão ali ficou muito bacana, a gente teve uma repercussão muito boa. As duas figuras, tanto a regular quanto a exclusiva, ficaram bem legais. E a gente também soltou um teaser, né? Um teaser que vocês vão poder ver um pouquinho mais dele agora nesse documentário que a gente preparou para vocês.
Quando eu era criança, eu lembro do dia que eu ganhei minha primeira revista em quadrinhos da Marvel. No início dos anos 70, meu pai que me deu. Para começar a fazer a escultura do Stan Lee, é preciso escolher alguma época muito marcante para a gente reproduzir a estátua. Essa escolha é super importante porque, dependendo do ano, o rosto da pessoa muda. Às vezes ela pode estar mais gorda, mais magra. Então isso dificulta bastante os nossos artistas a reproduzir, principalmente o rosto, né, que é a parte principal da estátua. Bom, falando um pouco sobre o Stan Lee, a gente não pode deixar de falar da importância que ele teve no mundo dos quadrinhos e no mundo do cinema. Essa nova peça, numa escala maior, foi um trabalho muito mais realista. A qualidade da escultura, as texturas de tecido, de couro, a pele, na minha opinião, é a melhor peça, é a melhor escultura do Stan Lee já feita. Eu digo isso como consumidor também. Por isso, aumentou o meu compromisso em fazer uma pintura muito bem feito. Então eu fiz o melhor que eu pude fazer para retratar exatamente a essência do Stan Lee. E sinceramente, para mim, foi uma honra pintar essa peça. Mais do que trabalho ou gosto, foi uma honra poder fazer essa peça. Importante falar um pouco sobre esse processo de desenvolvimento da peça junto com a Pou, que é a empresa do Stan Lee. Sempre foi um processo muito legal, muito amigável entre a Iron Studios e a Pou. O modelo 3D impresso, geralmente a gente faz uma pintura no próprio 3D e depois é passado para o nosso setor de pinturas. O pessoal da pintura pega essas nossas referências, toda essa parte de cor que a gente fez e tenta reproduzir o mais fiel possível, tanto na nossa referência de pintura que os nossos artistas fizeram, como as referências de foto mesmo. Para o Stan Lee, no caso, ele é uma pessoa normal com roupa comum, né, casual. Então, nosso trabalho pode parecer mais simples, né, mas na verdade a gente tem várias nuances na pintura para tornar aquele tipo de textura no tecido cada vez mais real. O maior desafio é sempre pintar a pele do ser humano e fazer com que ela fique realista. Então, eu por cima acrescentei washes, gotículas de mancha de senilidade, com um pincel bem detalhado nas veias, os olhos, a boca. Esses detalhes foram todos feitos no pincel. O cabelo grisalho. Para a base, a gente pensou em homenagear toda a trajetória dele. Então, fizemos algo simples e sofisticado, colocando símbolos dos personagens que ele participou da criação. Uma pena que na CCXP não conseguiram trazer o Stan Lee nesses últimos anos, por conta de idade e de distância. Porque ele com certeza seria a única pessoa que me faria encarar aquela fila. Ficar horas numa fila para poder pegar um autógrafo dele e quem sabe até apertar a mão e agradecer a ele por ter tornado minha infância mais divertida.